E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. Estamos de volta para mais um capítulo de Toire no Hanako, uma história sobre o medo. E o último episódio foi bastante movimentado, até um tanto quanto apressado em alguns momentos, porque meio que concluímos, galera, a jornada com várias pessoas, incluindo, por exemplo, a Naomi, que nos acompanhava, né, como uma espécie de consultora sobrenatural. Ela aparentemente não vai, né, nos ajudar mais no que se refere a Reiko, porque concluímos que a Reiko é sonâmbula, então não teria nada de sobrenatural para ser investigado pela Naomi. Também ajudamos a Yoko, também ajudamos os amigos do Miyashi. Foi muita gente, claro, que foi ajudada nesse capítulo, ou melhor, no anterior, né? Esse começa agora e vamos ver o que vai acontecer. Até onde eu me lembro, nós fomos passear com a tia da Reiko e com a própria Reiko, e agora estamos sozinhos com ela. Enquanto a tia me conta a história das duas crianças, né, da Reiko e da sua irmã gêmea, a história real. Porque a história, galera, que a Reiko me contou, que foi a história que a irmã dela contou a ela, pode não ser verdade, porque a nossa querida Sayumi aqui, né, a tia da Reiko, já disse que a irmã dela era meio maluca. Vamos entender, galera, em que nível é essa insanidade dela. Foi preciso, não. Foi preciso um longo tempo para que nós descobríssemos a verdade sinistra que se escondia naqueles olhos tristonhos. Aqueles olhos tristonhos, claro que ela se refere aqui, são duas crianças, vocês podem ver, né? A criança da esquerda, a criança mais abaixo, é a própria Reiko, que era mais chorona, mais histérica. E a outra é a irmã dela, que eu esqueci o nome, até porque, né, galera, eu já lembrei muitos nomes aqui nessa série, um ou outro não tem, né, nenhuma gravidade esquecer, considerando que eu sou péssimo em nomes normalmente. Então, essa aqui do lado direito, mais acima, é a irmã gêmea dela, né? E ela vai dizer aqui por que tem uma verdade sinistra sobre ela e qual será. Somente após meses, Sayuri resolveu investigar a origem dos arranhões e hematomas que ela estava sempre descobrindo no corpo de Reiko. Ih, rapaz! Até então ela acreditava que a menina fazia aquelas marcas em si mesma, nas crises de choro. Um dia, acidentalmente, ela descobriu algo chocante. Reiko chorava muito porque sua irmã atacava com fúria. Por alguma razão incompreensível, Hanako, nome da irmã, né, só agrediu a irmã quando ninguém mais estava por. Meu Deus, por que isso? À medida que as meninas cresciam, os problemas iam ficando mais sérios. Sayuri tinha que manter escondidos todos os objetos pontiagudos ou cortantes que Hanako poderia usar para ferir a irmã. Meu Deus do céu. Alguém tinha que ficar vigiando as meninas todo o tempo, mas, de vez em quando, durante a noite, Hanako ia até onde Reiko estava dormindo para agredi-la. Espere, mas então, aquele diabinho que atacava Reiko durante a noite, na verdade era Hanako? A Reiko falou que tinha um diabinho, né, que atacava ela durante a noite, um tipo de entidade sobrenatural na cabeça dela era, pelo menos, né? Mas aparentemente era a irmã maluca que fazia isso. Por quê, eu não sei. Oh, ela falou sobre isso? Sim, ela teve pesadelos durante anos, mas nunca pôde se lembrar do que era a irmã dela. Ninguém tem lembranças dos primeiros anos de vida, mas o sofrimento ficou registrado naquele sonho recorrente. Sayuri mantinha esperança de que o comportamento de Hanako iria melhorar, mas ele estava piorando. Quando tinha 2 anos e meio, Hanako empurrou Reiko violentamente contra uma parede, deixando-a, meu Deus, desacordada, uma criança dessa idade. Por que ela faria isso? Tem esse tipo de diagnóstico mesmo? De loucura para esse caso? Eu disse uma vez a Sayuri que devíamos fazer algo. Kikyo estava ciente da situação e que ele queria ajudar. Para quem não se lembra, era Kyo é o pai da Reiko e da irmã dela, obviamente, né? Já que são gêmeas. Se bem que tem gêmeas de pais diferentes, né? Acho que tem. Tem como, né? Mas não é uma coisa comum. Depois de pensar muito, Sayuri se deu conta de que seria melhor separar as meninas e que Hanako ficaria com o pai dela. É, parece uma solução saudável. Eu fiz uma viagem para Sendai com Hanako. Ela era uma criança muito estranha. Ela não chorava, ficava calada a maior parte do tempo. Podia passar horas se olhando em um espelho. Seu olhar tristonho era inesquecível. Ela agredia mais alguém? Matava os coelhinhos do jardim? Não. Kyo a levou a neurologistas, psiquiatras e psicólogos. Nenhum deles conseguiu explicar as razões do estranho comportamento de Hanako. Ok. Ok. Está ficando agora estranho e curioso. Quando Hanako foi para a escola, para a surpresa de todos, não houve incidentes de agressão a outras crianças. Ao contrário, ela ignorava pessoas da idade dela e só reagia à presença dos professores ou outras pessoas mais velhas. Os médicos nunca explicaram os problemas de Hanako, apenas afirmaram que ela apresentava desordens mentais. Mas o amor e a grande dedicação do pai dela lentamente foram fazendo com que ela se relacionasse melhor com as pessoas. Que bom, né?
o papai, né, na hora que ela disse, a irmã dela, né? A Hanako falou para Reiko que o pai era um safado, violento, galera tarado, desgraçado. Mas na verdade, o que ela tá dizendo aqui a Sayumi agora, que não era só isso, né, galera? Ou melhor, que não era dessa maneira, como era completamente o oposto. O pai era carinhoso a ponto de ter feito a Hanako ficar mais socializável. Quando a Hanako chegou à adolescência, Kyo julgou que era hora de falar a ela sobre a mãe e a irmã, das quais ela não tinha mais lembranças. As consequências dessa conversa não foram menos do que desastrosas. O que aconteceu exatamente? Hanako não demonstrou surpresa ao ouvir sobre sua irmã. Ela apenas disse que queria muito encontrá-la. Logo depois dessa conversa, ela retomou seu hábito de passar muitas horas diante do espelho, calada e pensativa. Kyo só compreendeu o grande erro que tinha cometido ao notar que Hanako estava voltando a ser cruel e agressiva. Ela exigiu. Não, é. Não, na verdade está certo. Ela exigiu que ele a levasse de volta para casa. Ele disse que não. Hanako, então, voltou toda a sua fúria contra o pai e passou a difamá-lo. Ela começou a dizer que tinha dúvidas de que ele fosse realmente o pai dela e tentava convencer as pessoas de que ele abusava dela. Foi a história que ela contou para Reiko, de fato. Quer dizer que isso nunca aconteceu, na verdade? É, eu já tinha suposto, né? Se o pai fosse de fato uma boa pessoa, ele certamente não faria isso. O abuso? É claro que não. Kyo era um homem íntegro, um pai dedicado. É uma enorme injustiça que as mentiras de Hanako tenham levado Reiko a ver o próprio pai como um monstro. Quando fiz aquela viagem a Sendai para levar Hanako para o pai dela, encontrei um sacerdote shintoísta no trem. Eu conversei com ele sobre coisas que estavam acontecendo. Que coisas? Ele pareceu muito preocupado e me disse que eu estava agindo bem, que o ideal seria que aquelas irmãs nunca mais se reencontrassem. Ok, sobre essas coisas. Ele desembarcou antes de me dar uma explicação para suas palavras. Imagino que ele poderia estar se referindo à crença de nossos ancestrais, a de que os gêmeos compartilham uma só alma. E por que ela queria matar a si própria? Hanako teria ficado apenas com as características. Seria um suicídio, galera, se ela matasse a ela mesma na outra, no outro corpo, né? Porque é uma alma, dois corpos. Se uma alma mata a outra, sendo que as duas são a mesma, isso se classifica como homicídio ou como suicídio? É uma questão importante. Ok. Hanako teria ficado apenas com as características negativas da alma: o ódio, o ciúme, a inveja, o instinto da autoaniquilação. Eu imagino que você não acredita nisso. Você tem uma explicação melhor? No momento, não. Você jogou muita coisa, né? Mas certamente essa não é a explicação. Bem, para começar, eu não acredito que tudo possa ser explicado. Se Hanako era mesmo louca, então não podemos esperar encontrar qualquer lógica nas atitudes dela. Eu não sei também se ela é louca, né? Porque ninguém diagnosticou nada. Eu poderia passar toda a minha vida formulando hipóteses sobre por que ela tratava sua irmã com ódio, e provavelmente eu nunca encontraria a resposta. De fato, concordo aqui em gênero, número e grau com o nosso querido Isamu. Menina, eu acredito que o universo é governado por... Que sacanagem, com coitado. Eu acredito que o universo é governado por caos. Caos é a completa imprevisibilidade. Não podemos realmente compreender o universo, nem como ele funciona. Bom, aí já não concordo tanto, né? Mas entendo seu ponto de vista. Mas a gente não consegue viver sem tentar achar respostas para tudo. Como alguém que fica olhando para as nuvens e imagina estar vendo figuras lá. Não é a mesma coisa. A gente olha para os fatos da vida e inventa significados ocultos para eles. Tem verdade nisso aqui, galera. Ele tá arranhando, como direi, tá arranhando hipóteses, né, de alguns vertentes, algumas vertentes filosóficas aqui quando ele fala isso. É assim que construímos o que a gente chama de fé ou religião. As pessoas geralmente acreditam em forças sobrenaturais porque esperam que exista uma coisa chamada justiça final. Mas para Kaos, justiça simplesmente não existe. Justiça é só uma palavra abstrata, um conceito ingênuo que a gente inventou. Gostei, galera, que tá jogando um bocado de coisa na cara da mulher também, né? Ela não entendeu nada. Mas o que você está dizendo, Isamu? Como você pode acreditar nisso? Eu lhe digo que justiça final existe de verdade. E digo mais, a sua entrada em nossas vidas é uma prova disso. Ah, ela entendeu tudo, galera, pelo menos nas loucuras dele. Mas discorda. Ok, como? Eu não entendi. Diga-me, Samu, o que aconteceu na primeira vez que você e Reiko olharam um para o outro? Ela já me disse, mas eu gostaria de ouvir isso de você. Eu não me lembro o que aconteceu. O que aconteceu? Bem, eu estava muito triste e preocupado naquele dia. Mais tarde, ela me disse que quando ela olhou nos meus olhos, ela se lembrou de outra pessoa. Na verdade, ela se lembrou dos olhos da irmã dela. Ok. Onde você quer chegar, Sayumi? Sim, é claro que não me falou dessa maneira, porque ela não podia me dizer que tinha encontrado Rayman. Ela me disse que você tinha os olhos mais tristes do mundo e que ela sentiu como se conhecesse você por toda a vida. É claro que ela viu foram os olhos tristes de Hanako, os mesmos olhos tristes que Hanako mostrava quando a agredia, os mesmos olhos tristes que Hanako mostrava enquanto falava mentiras.
isso é uma boa coisa? Eu tenho os mesmos olhos da menina que agredia a Reiko, não tô vendo a coisa boa. Aqueles mesmos olhos tristes que Hanako deve ter exibido quando se encontrou com Reiko naquele parque. Sabe, Zamu, depois da morte de Hanako, eles encontraram uma faca afiada dentro da pasta que ela levava para a escola. Certamente estava com ela todo o tempo. Provavelmente ela tinha aquela faca quando se encontrou com Reiko. Ih, não matou a Reiko. Ok, ela poderia ter matado o Reiko, foi. Essa conclusão eu já cheguei. Naquele parque, antes de voltar para Sendai, ninguém jamais saberia o que tinha acontecido ali. Talvez ela tenha ido lá para matar a irmã, mas por alguma razão ela mudou de ideia. Qual seria a razão? Em vez de oferecer à irmã uma morte rápida, ela preferiu compartilhar sua loucura com ela e a fez acreditar em seus delírios. Ok, ela queria um sofrimento mais prolongado. Sério mesmo que vocês acham tudo isso dessa menina? Ok, galera, será que. Tá, como é na história, né? Uma menina dessa pode existir, né? Mas na vida real, agora imagina isso. Eu não sei, é complicado. Agora me diga, você acredita mesmo que foi uma mera coincidência o fato de seus olhos tristes marcarem o início do seu relacionamento com o Reiko? Coincidências acontecem, né, querida? É só isso. Coincidência. É o caos, né? Como o Isamu acredita, é o caos pleno, louco, que governa e tudo mais. Eu prefiro acreditar que alguém lá do alto, cujo nome eu ignoro, desceu seu olhar sobre todo esse drama e decidiu interferir. Ele colocou a justiça final desse caso nas suas mãos. Ok, claro, sou enviado da justiça. Desculpa, sociedade, desculpa. Foi mal. Você já conseguiu trazer para a Reiko a felicidade que ela sempre mereceu, mas nunca teve. Você é agora a pessoa que pode ajudá-la a viver sem medo. Me desculpe, Sayumi. Eu não tive a intenção de ofender você e sua fé. Não pense que eu acho que se é verdade sobre tudo, eu não acredito que a verdade realmente exista. Nossa senhora, é um relativista completo, né? O Isamu aqui. Não deixa de ser uma vertente filosófica também, né? Tá arranhando ali mais uma vez. Mas vou lhe dizer o que eu acho que ainda pode ser feito. Eu acredito que Reiko precisa de ajuda de um bom terapeuta. Uma amiga já me indicou uma boa psicóloga. E eu já tive uma primeira conversa com ela. Já tive? Eu não sabia disso. A psicóloga me disse que primeiro precisamos conversar abertamente com Reiko. Reiko, a sua irmã é doida. Doida de uma maneira que as pessoas nem conseguem entender ainda. E você é a pessoa mais indicada para fazer isso. A mãe dela tem dificuldades para se expressar. E o pai dela está morto. Você é a pessoa em que ela mais confia. Você é agora a mãe e o pai de Reiko. Não. Eu sou um garoto de 15 anos, 16 anos, sou o pai e a mãe de ninguém. Caraca, que responsabilidade bizarra é essa? Eu sou o namorado dela, ponto final, é o máximo que dá. Dá pra ser um namorado gentil, um namorado que apoia, mas pai e mãe. Ok. E parece que eu sou a irmã dela também. Ok, beleza. Sou todo mundo, cara. Sou todo planeta pra ela, meu Deus. Ok, vamos lá se relacionar com outras pessoas, né, Rico? Porque tá difícil, né? Eu sou o pai, a mãe e irmã, galera, tá até esquisito. Ok, é quase um incesto. Eu não quis dizer isso, mas, bem, parece que você já percebeu. Isso não me ofende, na verdade, ter os meios para ajudar Reiko só me enche de alegria. Ela me disse que acha que nós dois fomos feitos um para o outro, e eu só posso concordar com ela. Eu não acho nada prudente você fazer esse tipo de coisa, né? Confiar uma menina com tantos problemas a um adolescente, né? Tudo bem que o adolescente pode ser muito maduro, mas pelo menos uma segunda pessoa, né? Nem um adulto, galera, só. É bom confiar esse tipo de responsabilidade, né? Mas beleza. Muito bem, o resto da manhã é todo de vocês. Sayuri e eu vamos estar esperando no restaurante, na hora que combinamos para o almoço. Ok, galera, vamos lá então, aqui no parquinho, né? Espero que a Hanako não chegue, mas acho que ela morreu, né? É, acho que sim. Me diga uma coisa, Reiko. Você não gosta mais de história de terror? Nunca mais me falou sobre elas? Oh, elas eram meu passatempo dos seus tempos de solidão. Acontece que eu não estou mais sozinha. É só isso. Ok, quer dizer que ultimamente você não leu nenhuma boa história de Itu Junji? Não, mas por que você se lembrou disso agora? Bem, ah, não, essa não é a voz dela. Essa aqui é a voz da tia que eu inventei nesse vídeo. A voz dela é mais fina. É, tinha esquecido. Bem, aqui estamos nós de manhã em um parque, caminhando entre árvores. Isso não faz com que você lembre de uma das histórias do livro Mimi no Kaidain? Qual delas? Ah, você está falando de ruína? Ruído na grama? Quem é que estava, galera, com saudades dessa voz, né? Voltou. Sim, eu me lembro dela. Naquela história, Naoto e Mimi estão caminhando em um parque, quando eles ouvem um barulho de alguma coisa caindo na grama. Naoto vai investigar e se assusta ao encontrar uma mulher morta, enforcada em uma árvore. Caraca, maluco. Eu teria um trauma violento. Eu me lembro, primeiro eles pensaram que o barulho tinha sido provocado por um dos sapatos da mulher, que estava caindo no chão. Sim, mas então, enquanto eles estavam olhando para um para o outro, eles ouviram o barulho mais uma vez.
mas não viram mais nada no chão, além daquele sapato. Foi então que eles perceberam que o cadáver estava agora virado de frente para eles, e eles viram uma coisa muito estranha acontecer. O cadáver se mover, né? Já basta de estranho por si só. Sim, eles viram uma estranha matéria escura cair do cadáver, como gotas de cera derretida que caísse de uma vela. Eram aquelas grandes gotas que estavam fazendo aquele barulho, ao cair no chão e desaparecer por ele adentro. Ok. No final, Mimi e Naoto resolveram fugir assustados. Todas as vezes que olhavam para trás, viam que o cadáver estava sempre virado para eles. É uma história curta e assustadora. Eu gostei dela. Ok. Ok, deixa eu ver se eu gostei dessa história. Parece interessante. Parece aquela história, né, galera, do cara e dos retratos, né? Na sala. Vocês devem ter escutado já essa história, é famosa também. Vou dar uma resumidinha bem rápida aqui. Entra um menino lá na sala. Aí ele vê, né, um bocado de retrato triste. Olha para as paredes, tá tudo escuro, né? Mas ele consegue distinguir os retratos pela pouca luz, pela penumbra que tem da lua, né? As pessoas bem tristes olhando para ele lá na sala. Aí quando acorda de manhã, ele vê que a sala não tem retratos e sim tem janelas. Aí tem toda uma história, né, galera? Porque não tinha ninguém por perto. Um bocado de. Pesquisei melhor, porque eu só contei de uma versão bem rapidinha para não ocuparmos muito tempo de vídeo mesmo. Mas eu pensei que você não teria gostado dessa história em particular. Mas por quê? Você me disse que gostava de história de terror porque no final há um alívio, uma conclusão, a explicação de um mistério. Sim, eu me lembro de ter dito isso, mas tem exceções, né, para confirmar a regra. O ruído na grama é uma história sem final. Creio que ela não tem nem mesmo um início. Quem era aquela mulher? Por que ela estava se enforcando? Ou melhor, enforcada na árvore? O que era a matéria escura que caía do corpo dela e sumia dentro do chão? É a matéria escura, galera, do universo. Ué, eu acho que a gente nunca vai descobrir as respostas. Eu acredito que essa é uma história sobre os mistérios da morte, sobre coisas que a gente nunca vai poder compreender. Oh, você acha que uma história sobre os mistérios da vida seria diferente? Você está falando de uma maneira muito estranha, Zamu. O que é que você gostaria realmente de me dizer? Eu quero lhe contar uma história. Talvez para você ela seja uma história de terror, mas eu creio que é apenas uma história sobre os mistérios da vida. Vamos lá então, galera. Conte aí sua história, Zamu. Vamos ver como é que você vai convencer aqui a Reiko a acreditar, né, nas coisas que aconteceram de fato com a sua irmã completamente descontrolada. Eu ouvi essa história de pessoas diferentes. Essas pessoas não conheciam toda a história, mas apenas partes delas. Partes dela. Algumas vezes elas interpretavam de forma equivocada algumas das passagens. A história ainda não tem um fim, mas eu acredito que juntos nós poderemos conduzi-la a um bom final. Alguns trechos dessa história você já conhece. É a história dela, é provavelmente que ele vai contar, né? Eu só estou usando aqui uma artimanha para conduzi-la. Acho que estou compreendendo o que você quer me dizer. Está bem, estou prestando atenção. Conte-me essa história. Era uma vez. Vamos nos sentar aqui na grama e vou lhe contar tudo. E então eu comecei a contar ela uma história triste e bonita. Era a história de uma garota que vivia só e que tinha muito medo da noite, né? Obviamente, a história dela mesma, da escuridão, do silêncio e da sua própria solidão. Ok. Aí ela encontrou um menino com cara de menina que se apaixonou por ela e ela se apaixonou por ele de uma maneira muito imediata e sem razão. Era também a história dos pais dela, de como eles se amaram por toda a vida, apesar de não terem podido ficar juntos. Era estranha história da irmã dela que gostava de se olhar em espelhos, mas ao mesmo tempo estava destruindo a irmã, que era sua própria imagem. Enquanto falava, Reiko permanecia em silêncio, olhando fixamente nos meus olhos. Era muito fácil perceber as emoções dela. Aqui não está muito fácil para perceber, não. Não pude deixar de me lembrar daquela tarde no cinema, quando ela assistia. Tem uma. Sai daqui, formiga! Quando ela assistia um filme que contava a história de um fantasma vingativo. Até o movimento do peito dela suspirar o mesmo. De vez em quando seus lindos olhos se enchiam de lágrimas. Perguntava ela se deveria parar. As lágrimas rolavam pelo rosto dela e ela me pedia para prosseguir. Prossiga, amor. Algumas das minhas palavras tinham o poder de fazê-la empalidecer. Outras palavras faziam com que os lábios dela tremessem. Ela então mordia-os de uma maneira encantadora. Okay. E eu prosseguia com a narrativa. A história logo entrou em uma parte delicada para mim. E então, quando ela perguntou ao namorado dela se ela tinha visto a sombra, ele mentiu para ela dizendo que não. Mas por quê? Por que ele preferiu mentir para ela? Eu gostei que ela entrou na galera aqui. Ela sabe que tá contando a história dela. Mas ela entrou no esquema, né, do psicodrama. Pela primeira vez que ela disse alguma coisa, desde o primeiro princípio da narrativa, foi a minha vez de estremecer. Bem, talvez foi porque ele pensou que ela já estava assustada demais. Por isso ele mentiu para ela, querendo protegê-la. Eu vou lhe dizer o que penso disso. Com certeza aquela garota se sentiu muito mal quando mentiu para a mãe. Antes de se encontrar com a irmã. Mas agora ela sabe que, ao longo da sua vida, muita gente também mentiu para ela, para protegê-la. Pois é, né?
Deixa eu ver, galera, cada detalhe dessa frase aqui, pra ver se ela quer entender, dizer que já entendeu muita coisa. Com certeza aquela garota se sentiu muito mal quando sentiu a mãe antes de se encontrar com a irmã. Não, não, não muita coisa. Me desculpe, você pode continuar. Ok, eu espero que ela possa perdoar aquele menino. Com certeza, ele também se sentiu mal. Talvez ele tenha mentido somente porque ele também estava muito assustado. Ok, ele acordou de repente no meio da noite? Ahá! Agora sim, galera, agora sim. De fato, isso não foi contado pelo Isamu, né, com detalhes quando ele viu pela primeira vez, mas vai ser contado agora. Ele acordou de repente no meio da noite e viu a menina andando pela casa. Mas ela parecia estranha. Os olhos dela tinham uma expressão diferente. Ela olhava na direção dele, mas não conseguia vê-lo. O que você quer dizer? Está dizendo que ela estava dormindo, mas os olhos dela estavam abertos? Sim, os olhos dos sonâmbulos ficam abertos, mas têm uma expressão vaga e sem brilho. Não foi difícil para o rapaz perceber que ela estava em estado de semiconsciência. Foi por isso que ele ficou muito assustado ao vê-la. Diga-me, o que a menina estava fazendo? No momento em que ela viu, estava entrando pela porta, como se fugisse de um perseguidor invisível. Ela se chocava contra as paredes, empurrava os móveis e atirava objetos naquele inimigo invisível. Depois de alguns minutos, ela voltou para o quarto dela e trancou a porta. O menino, então, foi até o banheiro, onde encontrou uma inscrição no espelho: Eu estou aqui. Ele logo compreendeu o que estava acontecendo. Durante seu sonambulismo, a menina tomava o lugar de sua irmã morta e executava as ações de uma história que tinha ouvido ela contar. Era a história chocante de como o pai dela perseguia sua irmã dentro do apartamento e de como ele tentava escapar dele, antes de ser capturada e levada para o quarto. O mais chocante a respeito dessa história contada pela irmã dela é que provavelmente aquelas coisas nunca aconteceram de verdade. Bem, eu acho que você já conhece o restante da história, até o momento em que o menino decide contar tudo para a menina, enquanto passeava no Parque Odori. Pois é, né? Sim, mas é uma história muito confusa. Até parece que as suas são muito mais simples que as minhas, né, querida? Eu acho que você quer ouvir tudo outra vez. Eu acho que vou querer ouvir tudo outra vez. Diga-me, Zamu, o que você acha que a menina deve fazer? Olha, Lisa, vê direitinho é que tu vai falar, hein? Eu acredito que depois de sofrer tamanho estresse emocional, ela precisa de ajuda. O namorado dela poderá levá-la a um terapeuta. Você acredita que ela aceitaria? Eu acho que ela ama muito aquele menino e que ele seria muito estúpida se não confiasse nele. Eu acredito que ela deve seguir os conselhos dele. Ok, porque a gente não para agora de falar na terceira pessoa já, né? Já deu para entender, todo mundo já, né, compreendeu, ok. Ela, não, vai continuar falando na terceira pessoa ainda. Ela pode ter a certeza de que ele a ama muito e de que tudo que ele mais deseja é vê-la feliz. Obrigado por me contar tudo isso, Isamu. Essa foi a melhor de todas as histórias que eu já ouvi. Agora eu só preciso que você me faça mais um favor. Ok, qual seria? Estou me sentindo tão triste agora. Me abrace com força e me deixe chorar um pouco. Eu não quero encontrar minha mãe e minha tia no estado em que eu estou. Tudo bem, Reiko. Fique à vontade. Não se preocupe, eu estou bem. Eu só preciso de tempo para me recompor. Tenho certeza de que vou me recompor. Só não sei quanto tempo isso vai levar. Temos bastante tempo, temos bastante tempo. Fica aí de boa, querida. Eu acho que temos bastante tempo, né? Dá pra dar uma esticadinha. Não consegue dormir? Estou tentando, mas ainda tem tantas coisas passando pela minha cabeça. Tantas perguntas sem respostas. Eu compreendo que esse fim de semana foi muito difícil para você. Você me fez contar a história de novo várias vezes. Você pode examinar os documentos que o advogado entregou para sua mãe depois da morte do seu pai. Agora você sabe que é uma menina rica. Ok, isso é uma boa coisa. Mas peraí. O pai dela não era rico porque ele tinha algum envolvimento com algum tipo de atividade que não era muito lícita? Não, talvez ele tenha ficado rico depois, né? Deve ser isso. Não é possível que eles estão aqui herdeiros de um cara que era criminoso. Você é a única herdeira do seu pai. Sua mãe nunca aceitou a herança porque ela queria mostrar à família de seu pai que não se casou com ele pelo dinheiro. Todos esses anos ele só aceitou o mesmo dinheiro. Ela só aceitou o mesmo dinheiro que estaria recebendo como empregada do hotel. Muitas coisas mudaram de repente, mas com o tempo você vai se acalmar. Amanhã é segunda-feira e vamos voltar para a escola. Talvez isso seja bom para você. A rotina do dia a dia vai lhe ajudar a ordenar os pensamentos. E acaba ajudando algumas vezes mesmo. Tem uma coisa que eu gostaria muito de entender. Então fale aí, querida. Podemos explicar, talvez, é? Ou talvez não. E o que é? Por que a Hanako agia daquela maneira? Essa é a pergunta de 1 milhão de dólares, querida. Ninguém sabe. Eu acho que nós nunca vamos saber, né? Com certeza ela não sabia. E ela mesma não sabia. Talvez ela mesma não sabia? Eu não sei se ela não sabia, mas provavelmente ela não sabia. Eu acho que isso é matéria escura. Olha, galera, olha só. Hein? Tudo se junta agora, né? Tudo faz sentido. Ok, vamos lá. Como é?
Matéria escura caindo no chão e desaparecendo, você se lembra? É um mistério que nós nunca poderemos compreender. Estima-se que 84% do universo seja composto de matéria escura. Eu sabia, ela queria entrar com isso em algum momento. Nós não podemos vê-la, não podemos tocá-la, mas nós sabemos que ela existe, porque ela afeta as coisas que estão perto dela. Tem verdade nisso aí, né? Temos nossos limites, nós simplesmente não podemos encontrar respostas para tudo. De fato. Ok, na verdade. Teoricamente. Isso não foi legal, melhor agora não entrar nessa discussão, né? Toda vez que ele fala essas coisas, né, que tem uma. Vamos dizer assim, uma sugestão mais profunda, né? Eu fico com a minha mania filosófica de querer ficar, né, viajando. Mas vamos focar na história aqui. O quê? Eu estou aqui falando de as minhas dúvidas. Você vem me falar do universo inteiro? Isso faz meus problemas parecerem tão pequeninos. E eles são mesmo. É, comparativamente com o universo, né? Ok. Me abraça bem apertado, por favor. Sempre que você quiser. Ok, isso aí, rapaz. Aí a resposta é certa. Gostei, Zambu. Tá melhorando, tá melhorando. Tente relaxar e dormir. Aqui nos meus braços, logicamente. Preciso que você me ajude. Em quê? Eu acho que estou começando a funcionar. Que está começando a funcionar. Qual tipo de ajuda era que eu dei para ela? Não sei, né? Talvez seja um abraço mesmo. Eu que esteja aqui pensando, né, galera, com algum tipo de mentalidade errônea. Basicamente, é assim que funciona. Em sua descrição teórica, Yamada usou expressões mais elaboradas, como memória afetiva e coisas assim. Mas o princípio é o mesmo, muito simples. A chave para assimilar qualquer conceito é fazer associação com coisas das quais gostamos, ou coisas que já conhecemos bem. Se não colocarmos esses conceitos na vida prática, eles sempre parecerão incompreensíveis para a gente. Está explicando para as pessoas aqui que ela no seu centro de estudo, né? Ok, inclusive para Yoko, para a namorada dela e para os dois carinhas que eram os assistentes do Miyashi. Não sei se entendi bem seu discurso, Isamu, mas uma coisa que eu sei sobre o seu método. Eu nunca imaginei que seria capaz de entender o que está escrito nesse livro. Ok, tá funcionando agora, aparentemente, né? Ok, galera, Zambu é o cara, galera. Zambu é o cara. Ele saiu, galera, do momento ali de tristeza, né? De abatimento. E virou professor, virou salvador de pessoas. Esse cara virou pai, mãe, irmã, cachorro, papagaio, rato, periquito da Reiko. É perfeito, tá perfeito. Agora tá ali, tá top, na balada. Mas agora, estou tentando dizer que física não parece ser assim tão difícil. Já estamos nesse ponto já? Muito bem, então me mostre. Vocês só precisam encontrar as respostas para essas questões. Eu vou acompanhar vocês se precisarem. Nakai, posso ter uma dúvida? Ter uma rápida conversa com você em particular? Oh, é claro que pode. Qual a conversa aqui? Eu reparei que uma cadeira vazia da nossa. É o clima, né, galera, de terror do jogo. Aí eu li caveira. Você ainda está esperando por alguém? No caso, por Masaru? Bem, eu não tirei o nome dele da lista e abri uma exceção para ele. Ele pode se juntar a nós quando quiser, ele só precisa se decidir. Lhe agradeço por isso, só que acredito que ele é estúpido demais para compreender a chance que está perdendo. Se você quiser, eu posso conversar com ele. Pode tentar, né? Fique à vontade para fazer isso se quiser, mas eu acredito que ele deve decidir sozinho. Os amigos dele já estão aqui. Eu tenho minhas dúvidas de que eles fossem realmente amigos dele. Meu irmão nunca teve amigos, apenas comparsas. Mas você está certo. Ele é quem deve decidir. Talvez, se perceber que as pessoas aqui estão progredindo, ele pense melhor. Masaru, pensar? Seria um milagre, mas quem sabe? Pois é, eu já fiz muitos milagres aqui, na verdade, né? Aparentemente, nesse curto espaço de tempo, né, as coisas que eu fiz aqui para essa escola provavelmente são tanto quanto milagrosas assim. Mas tem uma outra coisa que eu queria muito lhe dizer. Diga lá. Estou ouvindo. Nakai, desde a nossa primeira conversa, eu não consegui mais parar de pensar em você. Oh, olha, esquisitice aqui, querida. Vamos lá. Foi uma surpresa tão grande descobrir o quanto você é legal. Eu gostaria de poder ver você mais. Eu estava pensando. A gente podia sair uma noite dessas, depois das aulas, eu e você, com o Reiko e Yoko. Ok, assim tá melhor. A gente podia ir a algum lugar, só passar um tempo agradável. O que você acha? Assim tá bom. Assim tá bom. Não vamos furar o olho de ninguém aqui, né? Nem da Yoko, nem da Reiko. Legal, assim é legal. Encontro de casais mais interessante. Acho que é uma boa ideia, mas não hoje. Reiko e eu já temos um lugar para ir depois das aulas. Ok, galera, um lugar especial talvez? Um motel? Ok, você que sabe, né, galera? O famoso. Entendo, sabe, Nakai? Eu acho que é o único menino por quem eu me apaixonaria. Ok, galera, ela é justo tão bom, mas tão bom, né? Que até menina lésbica disse que poderia não se apaixonar pela gente. Olha só. Mas eu tenho cara de menina mesmo, né? Mais fácil para ela.
Entendi a lógica. É feito aquele cara que parece muito com a mulher, né? Que você se apaixona por ele. Não acontece isso, não. Pelo menos não comigo, né? Até o momento. Ok. Oh, é mesmo? É sempre muito bom ouvir algo assim. Me perdoe a brincadeira, mas espero que não seja só porque eu pareço uma menina. Eu sei que isso tem importância. O quê? Mas que senso de humor amargo você tem, Nakai? Eu sempre pensei que você detestasse esse tipo de comentário sobre a sua aparência. E eu não gosto, né? Mas agora estou mais seguro comigo mesmo. Oh, talvez eu apenas fosse um pouco inseguro e homofóbico, mas agora não ligo mais para isso. Ok, né? Estou percebendo, agora que encontrou uma garota que o ama do jeito que você é, você se sente em paz consigo mesmo, não é? Acho que podemos dizer isso, sim. Pode ter a certeza disso, o amor de uma garota pode mudar a nossa vida totalmente. Ok, galera, que bonito. É muita emoção, gente. É muita emoção. Ok, vamos lá. Depois de tanta emoção, né? Ei, cabeça de melão, você está fazendo tudo errado. A Breva está no lugar errado, você tem que se arrumar esse valor e não subtrair. Ok. Viu só? Esse é um bom exemplo. O linguajar pode ser o mesmo, mas Yoko é uma nova pessoa, graças a você. Ok. Ela mudou muito, assim, graças a ela? Eu não sei. Sim, acho que entendi muito bem. Obrigada pela sua atenção, Nakai. Mas pense no que eu lhe falei. Na parte de... Qual a parte? Na parte do... Qual a parte? Pense no que eu lhe falei? Acho que era no fato de fazer o encontro, né, de casais, acho que era isso. Esteja certa de que vou pensar. Francamente, garotas, estou apenas começando a conhecê-las, mas tenho a certeza de que elas vão me surpreender muito pelo resto dos meus dias. Ok, né? Essa é um pouco da ideia. Mas beleza, o que vai acontecer agora, galera? Deixa eu ver que cena vamos parar aqui nesse momento. Vamos para a psicóloga, galera, nesse momento aqui. Acompanhar a Reiko, provavelmente. Mas vamos aproveitar, galera, esse gancho aqui, né? Essa troca, essa transição para encerrar esse vídeo por aqui. Gostei, galera, do episódio de hoje. Foi mais legal que o anterior, que me incomodou só um pouquinho também. Eu gostei do anterior, galera, do episódio. É porque eu achei um pouco apressado demais. Esse aqui já botou um ritmo um pouco mais interessante. Gostei bastante da evolução da história. Também gostei da forma como ele apresentou, né? A história da namorada dele foi interessante também. Foi algo que teve... Não sei, galera, o envolvimento ali, né, de uma forma gentil e tudo mais. Foi bem interessante, galera, a maneira como ele encontrou para expor esses fatos. Parece que ela acreditou, né, felizmente. E a narrativa, como sempre, galera, bem interessante, bem divertida de se assistir. Estou gostando da história aqui, né. E talvez uma coisa que me incomode um pouco seja o fato, né, da mudança muito brusca em pouco tempo. Mas fora isso, galera, a história está bem legal, bem divertida, como sempre. Mas muito obrigado por terem, galera, acompanhado mais esse vídeo aqui da nossa série de Toei no Hanako. O próximo promete ser mais interessante ainda, talvez? Pode ser, né, galera? Porque talvez já consigamos aqui uma resolução ainda melhor para o problema da Reiko, né? Que ela consiga entender por que ela está fazendo isso e pare, né, de ser sonâmbula, pare de sofrer tanto pensando na irmã dela, né, que era... A gente não sabe o que ela era, na verdade, ela é demônio encarnado, sei lá. Mas enfim, galera, muito obrigado por ter assistido. Se gostaram, não quiserem deixar aquele apoio, eu agradeço, deixando aquele gostei, vai me ajudar bastante, vai me ajudar mais ainda se compartilharem com os amigos, dar aquele favorito ali embaixo também. E quem não tiver inscrito, quiser se inscrever para acompanhar outros vídeos como esse aqui da nossa série e de outros vídeos que eu trago ao canal, de outros games, é só clicar aqui embaixo, se inscrever no canal e acompanhar. E é isso. Mais uma vez agradeço pela companhia em outro capítulo da nossa série. Um grande abraço a todos e fui!